Isso, tipo, eles não estão a dizer obrigatoriamente. Não, porque ele diz unem-se. Exato, é isso que eu estou a dizer. Tipo, é só para vocês, entre aspas, se defenderem um ao outro. Pois. Mas acho que foi isso que eu entendi, mano. Sim, é isso. Mano, porque a tua família não ia estar a mandar um avião a dizer para tu, olha, sai daí, esquece isso, não ia-te fazer nada. Não, mas o avião foi em conjunto, sabes? Mano, se calhar já entraram em contacto. Tipo, já falaram. E certeado, então, um avião em conjunto. Pronto. E lá se resolveram, não é? São pessoas, se calhar, tipo, os pais dela gostam bem de ti, tipo, a tua família gosta bem dela. Cenas assim. Tem que foda-se, tem que pensar aí. Mano, então, tu achas que não precisavas de mais nenhuma dica a partir do momento que viste tchim-tchim? Sim, isso é verdade. Mano, tipo, não precisas fazer filmes porque sabes de onde é que isso veio, quem é. Pois. Não é mijo. Não é bem. Mas toma bem? Não vou tomar já.